anos de uma má reputação. Palavra escrita em uma página branca. O Christmas de 1820 foi notável em Guernsey. Caiu neve naquele dia. Nas ilhas da Mancha, inverno em que a neve é memorável. A neve é um acontecimento. Naquela manhã de Christmas, a estrada que orla o mar de Saint-Pierre ao vale assemelhava-se a um lençol branco. Nevara desde a meia-noite até o romper do dia. Pelas 9 horas, pouco depois de nascer o sol, como não era ainda a ocasião de os anglicanos irem à igreja de Saint Samson e os wesleyanos à capela Eldet, o caminho estava quase deserto. Na parte da estrada compreendida entre a primeira torre e a segunda havia apenas 3 viandantes, um menino, um homem e uma mulher. Estes 3 viandantes, caminhando separados uns dos outros, não tinham visivelmente relação alguma entre si. O menino, de cerca de 8 anos, parara e olhava para a neve com curiosidade. O homem, seguindo-a atrás da mulher, uns 100 passos, dirigia-se, como ela, para o lado de Saint Samson. Era ele moço ainda e parecia ser operário ou marinheiro. Vestia as roupas ordinárias, isto é, uma grossa camisa de pano escuro e uma calça de pernas alcatroadas, o que parecia indicar que, apesar da festa, não iria à igreja. Os grossos sapatos de couro cru e solas tacheadas de ferro deixavam sobre a neve uma marca que mais se assemelhava a uma fechadura de prisão que é o pé de um homem. A viandante, essa evidentemente trajava roupas de ir à igreja. Envolvia-se em uma comprida manta alcochoada de estofo de seda preta, debaixo da qual apertava-lhe faceiramente o corpo um vestido de fazenda da Irlanda com listras brancas e cor-de-rosa, e se não fosse as meias vermelhas, tomá-la-iam por uma parisiense. Caminhava com desembaraço e viveza, e pelo andar, que mostrava não lhe ter ainda pesado a vida, conhecia-se que era moça. Tinha aquela graça fugitiva que indica a mais delicada transição, a adolescência, a mistura dos 2 crepúsculos, o princípio de uma mulher e o fim de uma menina. O homem não reparava nela. De súbito, perto de uma moita de azinheiras que forma o ângulo de uma horta rústica, no lugar denominado Bases Maisons, voltou-se a moça, e esse movimento chamou a atenção do homem. Parou, pareceu reparar nele um instante, abaixou-se e o homem julgou vê-la escrever com o dedo alguma coisa na neve. Levantou-se e pôs-se de novo a caminho com um passo mais apressado. Voltou-se ainda, mas desta vez rindo, e desapareceu pela esquerda, seguindo o carreiro guarnecido de sebes que leva ao castelo de Gilliatt. O homem, quando ela se voltou pela segunda vez, reconheceu Déruchette, linda mocinha do lugar, mas não sentia necessidade alguma de apressar o passo. Alguns instantes depois estava junto à moita de azinheiras no ângulo da horta. Já não pensava na passageira, e é provável que, se nessa ocasião pulasse um golfinho no mar ou um cardeal nos arbustos, passaria com um olhar fixo no cardeal ou no golfinho. os olhos baixos, e assim os levou maquinalmente ao lugar em que parara a menina. Dois pezinhos aí estavam impressos, e ao lado deles a palavra escrita por ela, Gilliatt. Era este o nome dele. Chamava-se Gilliatt. Ficou por muito tempo imóvel, contemplando o nome, os pezinhos, a neve, e depois continuou pensativo o seu caminho.